Olá, boa noite. São 18 dias de governo e diversas polêmicas. Para combater o rombo financeiro do Executivo de Porto Alegre, o prefeito Nelson Marquezan vem fazendo cortes em várias áreas. Mas as medidas dividem opiniões. Tivemos um problema de áudio, depois a gente vê essa matéria então que fala dos problemas financeiros de Porto Alegre. Agora a gente fala do Rio Grande do Sul, que está entre os estados brasileiros onde o valor da gasolina diminuiu na segunda semana do ano, contrariando o aumento registrado na média nacional. Mas a alegria não deve durar muito. Especialistas projetam tendência de alta para 2017, quando o preço do litro deve ultrapassar a barreira dos R$ 4,00 na região metropolitana de Porto Alegre. No país, o preço médio do litro na bomba ficou em R$ 3,77 no último levantamento da Agência Nacional do Petróleo. Mas os gaúchos pagaram mais. Mesmo com a queda da diferença ao longo do ano, a média do litro da gasolina comum no estado ainda está 13 centavos mais cara do que a média nacional. Tá horrível, né? É? Sim, R$ 4,00 o litro, né? Não dá. Aí tu pega para o país que nem a Venezuela, centavos? Tá caro, mas o leite está mais caro, né? Este economista, consultor na área de combustíveis, alerta que a gasolina vendida no Brasil está 14% mais cara do que a média internacional. E avalia que a tendência é de aumentos maiores neste ano por aqui do que em 2016. Diminuiu a renda, a receita nacional dos países produtores de petróleo. Então, há um movimento para diminuir a produção desses países e, com isso, forçar um aumento do preço do petróleo. Por consequência, o preço dos derivados de petróleo, como a gasolina, também vão aumentar. Mesmo porque a Petrobras, na gestão atual, decidiu adotar uma política de preços que parametriza, guarda uma relação entre o preço interno e o preço internacional. O Paulo é gerente de vendas e dirige até 1.000 quilômetros por semana. O custo é da empresa, mas ele busca sempre postos mais baratos e vê a diferença de cidade para cidade. E aqui em Porto Alegre, Canoas, na verdade, é os que tem melhor preço, né? E a diferença, por exemplo, da fronteira é enorme, né? A fronteira chega, acho que a 4,20. Pois a oferta é grande e há mesmo diferenças. Em Porto Alegre, encontramos gasolina comum a R$ 3,89 e R$ 3,79 na mesma quadra. Já na cidade vizinha de Canoas, tem postos cobrando R$ 3,59 e R$ 3,56. E um levantamento divulgado pelo FGTA-Cine mostra que o perfil do trabalhador que vem acessando o seguro-desemprego está mudando. Nos últimos meses, são os trabalhadores mais velhos que estão perdendo os postos de serviço e tendo que recorrer ao benefício. Ana Regina trabalhava nos serviços gerais de uma escola. Há um mês, foi dispensada quando voltava de uma licença médica. Quando tu tá saudável, tu tem um emprego. E aí, quando tu tá doente, tu perde. E aí, quando chega numa idade, fica difícil, né, para conseguir. Como Ana Regina, em 2016, quase 500 mil gaúchos solicitaram o seguro-desemprego nas agências FGTA-Cine. Um levantamento mostra que o aumento do desemprego e as mudanças nas regras para acessar o seguro estão mudando o perfil do trabalhador que consegue receber o benefício. O público, que era na faixa de 25 anos, agora está entre 30 e 40 anos. 57,7% são homens. Recebem entre 1 e 3 salários mínimos e têm o ensino médio completo. Antes precisava 6 meses para encaminhar pela primeira vez, agora precisa de 12 meses para encaminhar. Isso diminuiu bastante. Então, pessoas que ficavam pulando de emprego em emprego, duas coisas, não conseguem caminhar com tanta facilidade e não estão conseguindo se reinserir no mercado de trabalho, né? Também em consequência do aumento do desemprego, o pagamento do seguro de janeiro vai ser feito obedecendo um calendário de hoje até o dia 21.
O Ministério do Trabalho justificou o pagamento de forma escalonada devido ao grande volume de benefícios previstos entre os dias 11 e 21 de janeiro. Foram divulgadas hoje as notas individuais do Exame Nacional do Ensino Médio. Para saber o resultado do Enem, o estudante deve acessar o site do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, o INEP. Segundo a instituição, a página ficou instável durante o dia devido a ataques ao sistema. Para conferir os resultados, é preciso de CPF e senha. Depois do intervalo, confira a previsão do tempo para todo o estado. E ainda, defensores dos animais preocupados com o futuro do Hospital Veterinário de Porto Alegre. É daqui a pouco. Uma baleia com 13 metros de comprimento foi encontrada hoje na praia de Imbé, no litoral norte. Conforme o Centro de Estudos Marinhos da UFRGS, o mamífero é um macho adulto de 8 anos e pesa cerca de 40 toneladas. As causas da morte estão sendo investigadas. A prefeitura do município providenciou maquinários para a retirada dos restos do animal, que já estava em decomposição. A baleia deve ser enterrada na praia depois que o Seclimar coletar amostras para análise. Calor e água, uma combinação perfeita nesta época do ano, mas que pode ser perigosa. Em pouco mais de um mês de Operação Golfinho, os bombeiros já registraram 661 salvamentos no Rio Grande do Sul. E é nos rios e praias de água doce que ocorrem os casos mais graves. Veja na reportagem da TV Cultura do Vale, nossa parceira em Montenegro. É necessário se precaver para evitar acidentes na hora da diversão. Procurar sempre entrar quando tem, por exemplo, onde tem local de salva-vidas, né? E se banhar nesses lugares. E de preferência que eles estejam no horário, né? Obedecer e cuidar os locais destinados a banho, né? Porque as águas de rios, elas têm umas correntes diferentes, né? No Brasil, mais de 10 milhões de crianças entre 1 e 14 anos são internadas vítimas de afogamento. 50% desses casos acontecem em águas naturais, como praias, rios, lagos, represas e pequenos espelhos de água. Os cuidados que a gente sempre está repassando ao pessoal, os que chegam primeiramente, né, conversar com salva-vidas, quando não conhece a localidade do rio ou qualquer água que for tomar banho, até para saber a profundidade e o risco que tem, né? Já neste início de ano, salva-vidas registraram um caso que precisou de socorro no Baixio, em Montenegro. A situação aconteceu enquanto a equipe estava de prontidão. Orientamos o senhor a não entrar mais lá no canal e ele estava embriagado. E foi indo e não conseguiu voltar e tivemos que fazer o salvamento dele. Amanhã o tempo segue firme em todo o Rio Grande do Sul. O dia vai ser ensolarado, com presença de nuvens apenas na região metropolitana e no litoral norte. E as temperaturas ficam agradáveis na maior parte do estado. Em Porto Alegre faz calor de 30 graus. Já no norte os termômetros sobem menos. A máxima em Ijuí é de 29. A temperatura se repete em Alegrete, onde a quinta-feira começa com mínima de 17 graus. Em Cachoeira do Sul, a máxima não deve passar dos 27. E em Bagé, os termômetros marcam entre 16 e 28 graus. A Orquestra Sinfônica de Porto Alegre vai receber cerca de R$ 500 mil de reais para renovar material de trabalho, como estantes para partituras, instrumentos de percussão, vibrafone, xilofone, cadeiras e cases. Os recursos foram garantidos pelo Ministério da Cultura. O repasse para a OSPA foi formalizado nesta quarta-feira em um ato no Palácio Piratini. Depois que a Secretaria Especial de Direitos dos Animais foi extinta pela Prefeitura, o futuro do primeiro hospital público veterinário da capital é incerto. Agora, usuários e movimentos de proteção aos animais estão na expectativa do que vai ocorrer com a instituição, que foi inaugurada há menos de 2 meses.
Hoje foi dia de levar a gata para casa. Uma infecção generalizada fez Juraci recorrer à unidade de medicina veterinária da Seda, na zona leste da capital. Ela já vai sair castrada e o meu cachorro, que não era castrado, está saindo castrado também. E é muito importante, vai, esse serviço é uma maravilha. Cerca de 300 cães e gatos vivem aqui à espera de adoção ou em tratamento. A maioria deles foi retirada das ruas ou era vítima de maus tratos. Além disso, o espaço oferece também atendimento veterinário gratuito para ONGs, protetores dos animais e beneficiários do Bolsa Família. Ao lado da unidade fica o hospital veterinário recém-inaugurado. Com maior estrutura e tecnologia para a realização de exames e cirurgias, o local ainda aguarda o habite-se para começar a funcionar. Mas para os usuários, o momento é de apreensão com a extinção da Seda. Fátima atua como protetora cadastrada há 10 anos. O nosso temor é que reduza consideravelmente esses atendimentos e castrações. O temor que nós temos é de que se transforme num hospital particular e não público, como ele nasceu. Ele nasceu um hospital público. E era a nossa grande expectativa, né, de poder deixar um animal ali e receber absolutamente todo o tratamento gratuito. Segundo a prefeitura, a proposta é de que os serviços de atendimento veterinário e albergagem sejam mantidos. Em relação ao hospital, as previsões, né, ou a execução direta ou uma parceria com instituições privadas, né, que é uma forma também de viabilizar o atendimento sem onerar o poder público sozinho, né? E assim nós encerramos a segunda edição de hoje, a matéria sobre os primeiros dias da gestão de Nelson Marquezan Júnior à frente da Prefeitura de Porto Alegre. Você confere amanhã. E nós voltamos então amanhã às 15 para as 7 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá.